Fala, meu amigo! Fala, minha amiga! Eu sou o Felipe Luna. Muito bom dia para você que tá vendo esse vídeo e a gente vai estar tá falando sobre o Diabo Loiro, né? o novo reforço do esporte, Fabrício Domingues, o jogador que foi apresentado oficialmente ontem pelo esporte. Ele estreou sábado, mas só foi apresentado ontem lá no CT do esporte. Eu estive lá e a gente tem algumas dúvidas com relação à função desse jogador. Porque quando ele foi contratado, a gente sabia que ele era um volante, mas que também apoiava como lateral direito e poderia fazer a meia também ali, né? O meio de campo. Mas o cara estreou como um ponta-direita, né? Ou como um ala e conseguiu entregar um, um belo futebol, né? Conseguiu, essa aqui é a verdade, entregar um, um bom jogo, ajudando o esporte a vencer a partida, né? Sendo decisivo ali no lance que originou o gol do Fábio Matheus. Mas todo mundo queria perguntar, qual é a função que você vai jogar, Fabrício Domingues? E nesse vídeo eu vou falar para você qual a função que ele prefere jogar. Ele falou, ele me respondeu isso. E vou estar tá falando também né, das minhas impressões do que foi a apresentação dele, qual a função que eu acho que ele deveria jogar. Vou explicar tudo para você nesse vídeo, nesse novo reforço do esporte que tá chamando a atenção da torcida. né? Antes de mais nada, meu jovem mancebo, te inscreve, ativa o sininho, deixa o teu like eu quero agradecer. Porque batemos a meta do mês, irmão. A gente tinha essa meta de bater 62 mil inscritos. E nós conseguimos já ultrapassar. Estamos nesse momento com 62 mil inscritos. Mas agora já mudamos a meta. Aqui é assim, irmão. A gente chega numa meta. Já muda a meta. A gente agora quer bater 63 mil ainda esse mês. Se você puder me ajudar, eu vou ficar muito grato. Porque a gente tá chegando, cara. Tá chegando próximo a nossa meta de 100 mil inscritos, que a gente quer bater isso esse ano. Então se você puder me ajudar, eu vou ficar muito feliz. Então te inscreve, ativa o sininho, deixa o teu like. E óbvio, né? Quer fazer tuas apostas esportivas, meu querido? Pixbet é o melhor e maior site de apostas esportivas do Brasil, porque lá você encontra as melhores cotações, o saque mais rápido do mercado. Campo Interativo. A Pixbet agora é patrocinadora oficial do Carnaval Globeleza, ou, meu querido, é uma empresa de credibilidade. E você tem a certeza de que se você ganhar, você recebe a tua aposta. O link está na descrição. Lembrando, você tem que ser maior de 18 anos, tá bom? E joga com responsabilidade. Usa aquela grana que você já ia usar para se divertir, tá bom? Não vai fazer loucura financeira, tá bom? Eu Link na descrição. Vai agora e faz logo o teu cadastro na Pixbet. Vamos lá. Vamos falar sobre o Fabrício Domingues. Essa é uma foto do, só para fazer uma, uma para você ter uma, uma imagem, né? Essa aqui é um corte que eu trouxe do Globo Esporte que trouxe uma matéria hoje falando sobre a apresentação do Fabrício Domingues, né? Aí fala aqui, o Fabrício Domingues demorou para estrear, mas não a se apresentar o seu cartão de visitas. Né? O uruguaio, regularizando as vésperas do duelo com Santa Cruz, entrou no decorrer do clássico das multidões e mudou o, o jogo, né? mudou a, a, a forma de jogar do esporte, isso é um fato, né? porque a gente não enxergava, eu particularmente, não enxergava que o esporte... Pudesse vencer aquela partida. Porque estava um jogo muito frio. O Santa estava conseguindo segurar bem o esporte. E ele entrou como esse elemento surpresa ajudando o esporte a vencer, né, cara? Então, realmente, ele entregou o cartão de visitas dele mesmo. né Olha, Nas graças da torcida veio o apelido Diabo Loiro, né? Em homenagem à icônica música do cantor ao seu Valença. Que embala há décadas os carnavais de Recife. Inclusive. Nessa entrevista, a Sara Porto perguntou, né? Se ele sabia sobre esse apelido que tinham colocado para ele, se ele gostava desse apelido. E ele respondeu aqui, ó. Eu gosto do apelido do Diabo A torcida é louca, né? Ele até falou, a torcida é louca, né? Ou seja, disse aos risos durante a coletiva de apresentação no CT do Léo. Isso é bacana. Por quê, cara? Porque é um jogador que já chega tentando se identificar com a torcida, sabe? É importante que a torcida tenha um pezinho no chão, pra também não colocar o cara como ídolo numa partida, né, irmão? Pelo amor de Deus. Eu lembro, eu tava até comentando isso quando acabou, quando acabou a coletiva lá no CT, falando pros outros jornalistas lá, dizendo o seguinte: eu espero que o Fabrício Domingues não seja um Reinaldo Lênin, né? Que o Reinaldo Lênin chegou, fez aquele jogaço contra o Náutico, não sei se você lembra, jogando muito, destruindo, marcando dois gols, só foi aquilo. Também. Depois só foi ladeira abaixo, não entregou mais nada no campeonato. Ou seja, a gente espera que isso não aconteça, né? Mas sobre isso, a gente lá na coletiva eu perguntei a ele sobre a posição dele, né? Qual a posição que ele prefere jogar? Ele já tinha antecipado que onde o técnico colocar ele jogaria, né? Mas eu perguntei, ó. Você se sente à vontade de jogar como um ponta direita, jogar como um atacante realmente de origem? Aí ele botou, e falou, respondeu o seguinte: né? A posição. Qualquer que precise, não tenho preferência. Estou muito contente por ter estreado com a vitória em clássico. Foi bom para que eu possa buscar a titularidade ó, e continuar demonstrando destaca. Né? Ou seja, é um cara que já chega pensando em ser titular. É um cara que já chega pensando em, em conseguir uma vaga de titular no time do esporte. E isso é muito bom. O jogador que chega com essa missão é interessante demais. Quando esse jogador foi contratado, eu falei para vocês, olha, é um bom jogador, um jogador que pode agregar, mas eu me surpreendi com a vontade do jogador. Inclusive, o jogador que chegou em Recife e nem tem onde morar ainda, ele tá morando no CT do esporte. Né? Ele até falou, foi perguntado se ele já conhecia a cidade de Recife, ele falou, ó, eu ainda não conheço a cidade de Recife, porque eu ainda não tenho um apartamento. Eu tô morando aqui. Então, quando eu alugar um apartamento, aí eu vou conhecer mais a cidade. Ou seja, é um cara que poderia até fazer meio que um corpo mole para vir pro esporte, porque não tem onde morar ainda, mas não, o cara aceitou vir, aceitou morar no CT do esporte e já estreou jogando muita bola, já estreou muito bem, né? Então, que bom que o esporte trouxe um reforço como esse que pode agregar e é um jogador versátil, né? aquilo que a gente... Eu tenho uma raiva de jogador que é, ah, eu jogo de centroavante. Só faça centroavança. Não, irmão. Você tem que ser hoje em dia um jogador versátil, né? Óbvio, você não vai sair da zaga para defesa. Né? Da zaga pra defesa, não. Do ataque para defesa. Mas você pode ajudar em uma outra função, como um meia-atacante, como um segundo atacante. Eu gostei bastante do. Apesar do Romário não ter feito uma boa partida contra o Santa. Mas eu gostei que o jogador ora jogou como ponta esquerda. Ora jogou como meia. Ora jogou como segundo atacante. E isso só enriquece o futebol, né? Só enriquece e ajuda o técnico Mariano Souza a conseguir é, ter uma versati versatilidade dentro do campo. Né? Então, eu gostei da apresentação do Fabrício Domingues, senti uma vontade de jogar, senti uma vontade realmente de entender, de fato, o, o, a forma de jogar do esporte. Ele falou, inclusive, que não tem problema, como eu falei, de jogar em qualquer função, que está à disposição do Mariano Souza, né? Mariano Souza. Foi o técnico que pediu a contratação desse jogador. Geralmente, quando é um jogador que é de confiança do técnico, né? Que o técnico pediu a contratação. A tendência é que ele tenha mais oportunidade, que ele renda mais até do que outros jogadores. Então, que bom. Que bom que o, o, o Fabrício Domingues estreou muito bem. Né? Mas eu quero saber a tua opinião sobre o Diabo Loiro, né? É o Diabo Ruedo. Né? Acho que fala em, em, em espanhol. Quero saber. Eu acho que é assim. Eu quero saber a tua opinião. Você gostou da estreia do Fabrício Domingues? Acha que é um jogador que vai ser titular gradativamente? Acha que não? Acha que tem que ter paciência? Eu quero saber a tua opinião. Deixa aqui nos comentários, fala pra mim o que é que você acha. E é claro, vou continuar atento aqui. E daqui a pouco eu tô voltando com mais uma informação pra você, tá bom? Um abração, fiquem com Deus. Até já. Tchau, tchau.